Chegamos. Tens lugar para ficar? Daqui a pouco vai anoitecer e não vai encontrar hospedagem na estrada. Ficarei bem. Obrigado. Venha conosco. Se alimenta, descansa e depois segue caminho. E descansado poderá seguir mais disposto amanhã. Venha conosco. Senhor, o que nos falou no caminho até aqui é verdade. Tudo o que aconteceu com Jesus estava nas Escrituras. Desde Moisés. Obrigado. Eu abençoo este alimento, dando-lhe graças por ele. Toda vez que ele falava conosco. Aconteceu com você também.